Uber vai exigir em breve que todos os seus motoristas usem máscaras. A medida foi aprovada por executivos da companhia na semana passada e deve entrar em vigor nas próximas semanas. A empresa está desenvolvendo uma tecnologia para assegurar o cumprimento da regra, mas ainda não há detalhes sobre como ela vai funcionar. Quando a medida entrar em vigor, os motoristas serão obrigados a usar uma cobertura no rosto. O uso será obrigatório em vários países, mas ainda não há informações sobre a exigência no Brasil.